No primeiro episódio dessa nova série, eu e o Loki se encontramos em um apocalipse no meio do deserto. Encontramos uma cidade pós-apocalíptica, conseguimos recursos para sobreviver e encontramos um hospital lotado de infectados. Olha, eu tô vendo, ele tá vindo pra cima de mim! Loki, sai de perto! Loki, sai de perto! Vai, mata, pega ele! Peguei ele! Tem mais um, sai na frente, troca a porta! Meu Deus do céu, Loki! Tem dois, calma! E no episódio de hoje, fizemos um novo amigo! Coloquem nomes criativos aí nos comentários e o mais votado, o que mais tiver like, a gente coloca no nosso novo cachorro do apocalipse. Sejam criativos com os nomes, hein? Eu quero ver que eu vou dar coraçãozinho pra todo mundo, meu querido! Mais um dia aqui no Apocalipse do Deserto Maluco com o Loki Show. Peraí, eu não sou Loki Show não, me chama de Loki Grimes. Loki Grimes? Por quê? Mas por que Grimes? De quem seria esse sobrenome? Eu sou parente do Rick Grimes, do The Walking Dead. Ah, dane-se o Rick Grimes, apesar que ele é muito bom no Apocalipse. Dane-se, o que você falou? Loki, é que a gente tá com um problemão, cara. A gente tá com um problema de água. Lembra que eu disse pra você que a gente precisa começar a correr atrás de recursos? E aqui, nesta cidade, os recursos são basicamente itens raríssimos. A nossa sorte é que a gente encontrou no dia anterior essa mecânica que vai oferecer pra gente algumas coisas muito boas, como carros... A possibilidade da gente fazer motores pra gente conseguir mover esse carro, mover esse veículozão bonito que tá aqui na nossa frente. Só que o problema é que a gente tá basicamente sem munição e a gente só tem 2 potinhos de água purificada. Isso é um problemão danado, meu querido. Muito triste. É um problemão danado, mas pelo menos a gente descobriu que no mercado do Carlin tem aquela máquina lá que a gente consegue pelo menos pegar algumas poções. É. E eu achei algumas moedas no meio do caminho, depois dá pra gente passar lá e pegar alguma outra coisa. É, mas você quer falar pro pessoal o que a gente encontrou de incrível? Vamos mostrar pra eles. Familinha do céu, a gente tava dando uma olhada aqui nessa cidade e encontramos um lindo hotel apocalíptico. Tá mais pra ser um... Na verdade era um hotel, aqueles hotel de beira de estrada. Exatamente. Me lembra muito uma série, Bates. É? Hotel. Opa, é boa, essa série é boa, hein? Essa série é boa, mas essa série é muito violenta. Não pode recomendar pra galera, não. É bonita, mas não é muito perigosa. É muito parecido, porque olha ali os detalhes, cara. Aqueles hotéis de filmes de terror, sabe? Tipo. É. Que separa na estrada. Olha, tem outra maquininha ali. É um hotel do Apocalipse, Loki. É basicamente um hotel do Apocalipse. Ah, é verdade, tem uma maquinazinha. Olha só que legal, galera. Bom, pra quem não sabe, essa máquina aqui, ela... Ah, tem uma moeda aqui no chão, Loki. Olha que sorte. Eu já vou até aproveitar aqui e mostrar pro pessoal pra que serve essa máquina. A gente consegue pegar a moedinha que tem aqui no chão, ó, e usar ela na máquina pra gente conseguir bebidas. A gente vem aqui, ó. Colocamos e... Refrigerante agora! Tem uma Coca-Cola, vou guardar essa Coca-Cola pra depois, hein? Vou deixar ela guardadinha aqui. Não, toma, pode tomar, tenta tomar. Tem como tomar? Agora eu não sei. Ih, não tô conseguindo tomar, não, hein? Tô com sede? Mas aí fica difícil. Pega pro você aí, Loki, pega a Coca-Cola pro você aí, ó. Pega pro você a Coca-Cola. Vai pra mim, pega a carne de zumbi aí. Não, mas essa troca aqui é meio injusta, hein? Vai lá pra você. Pode ficar com a carne de zumbi, quero essa carne podre fedida, não. Ok, senhoras e senhores, a gente pode conseguir líquidos, águas, refrigerantes, comidas com essas máquinas de refrigerantes que a gente encontra no meio do caminho. Só que a gente tem que ter dinheiro. A gente tem que ter. Rapaz, você tá forte, hein? Você tava aqui, esse chão aqui tá podre? Pera aí. Não, esse chão aqui, ele quebra assim, ó. Fácil. Ah, você tá com a picareta. Eita, mas não vai quebrar no chão, não, filho. Não vai quebrar no chão, não, porque olha só que legal esse hotel, galera. A gente vai dar uma entrada aqui pra ver o que a gente encontra. Na verdade, a gente já encontrou uma coisa muito interessante, né, Loki? O Loki veio pra cá e disse que tem um zumbizão preso aqui. Só que aqui dentro tem outra coisa mais legal ainda. Tem um cofre. E a gente tá achando que nesse cofre deve ter alguma coisa muito interessante, já que tem um zumbi aqui dentro, né? Coruja, eu não sei você, mas tipo assim, encontrar um zumbi não é tão interessante assim. Eu falei que tem algo esquisito. E eu vou te explicar o motivo. Isso aqui, por quê? Não, mas eu vou explicar daqui a pouco. Você quer que explique agora? Ah, então você quer que eu entre agora? Entre e mata o zumbi, eu vou entrar e matar esse zumbi aqui. Então, deve ter alguma coisa muito preciosa aqui. Calma. O que eu percebi é que aparentemente o zumbi se trancou ali dentro. Então provavelmente deve ser alguma pessoa que virou infectado há pouco tempo. Ah, você tem razão. Portanto que ela tá ainda inteira. O corpo dela ainda tá bonito, não tá tão fedido. Não, exatamente, não tá fedorento. Parece que foi recente. Tá, mas eu vou abrir. Eu vou abrir porque eu sou maluco, Loki. Eu vou abrir, a gente vai entrar e a gente vai ver o que tem dentro desse cofre aqui, hein. Tô curioso. Vamos ver. Chegar aqui bem pertinho. Vou dar um tiro na cabeça dele. Sai daí, Loki. Sai daí. Toma cuidado que ele é violento. Toma cuidado que ele é violento. Vou dar mais matou, um tiro. Matou ou não? Matei ainda não. Toma uma. Eita, pro, ele é forte, Loki. Vai, mata logo. Meu Deus do céu, Loki. Meu Deus do céu, Loki. Ele tá maluco. Deixa eu matar. Calma. Eita, pro. Meu Deus. Vou entrar, Loki. Ele não morre. Só tenho mais 2 munições. Vou atirar nele. Eita, errei mais uma.
Ai, atirei mais no Loki, socorro! Não, socorro, não, ele vai me morder! Sai daí, ele vai me morder, ele vai me morder! Sai daí! Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Calma. E aí, matou? Não, meu, ele não morre! Velho, ele é muito forte, Loki, deixa entrar aí, deixa entrar aí! Meu Deus do céu, esse bicho é um tanque de guerra! Fih, eu tenho uma espada de madeira. Resolve alguma coisa, será? Tome! Tome! Eita, Breno, ele me deu um soco! Ele me deu um soco, Loki! Ele me deu um soco! Matamos, matamos! Nossa senhora, que isso? Era um tanque de guerra? Caraca, era um infectado muito forte, cara! Fala pra você, esse aqui era brabo, hein? Agora vamos ver a grande hora, hein? Caraca, usei 3 munições de 12 contra ele, mano. O bicho não morria. Eu gastei toda a minha munição, Loki. Eu gastei toda a minha munição. Estou sem munição nenhuma, galera! Mas agora chegou a grande hora. Vamos ver o que tem dentro desse cofre aqui, hein? Deixa eu dar uma olhada. Encontrei uma arma nova, Loki. Tem uma arma nova, tem moeda pra gente usar naquelas máquinas de refrigerante. Dinheiro, dinheiro, cara, dinheiro. É, bem que dinheiro não serve muita coisa aqui no Apocalipse, né? E tem um livrinho. Eita, tem um livro aqui, hein, Loki. Vamos ver o que tá escrito nesse livro aqui? Vamos dar uma olhada? Deixa eu ver aqui. Tem coisa escrita, Loki. Tem uma coisa é muito... diário do cara, é diário do cara, coruja. Aqui... Não, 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 você não pode ler. Deve ter agora. Confissões. Mas ele tá morto? Romântico. Ele tá morto? Não, aí já não vale. Aí já não vale. Aí. Tá, mas isso aí é interromper o segredo do homem. Mas se ele deixou escrito, se ele deixou escrito, era pra alguém ler, Loki. É que tá, eu vou ler agora, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver essa história emocionante, hein, Loki? Vamos lá. Nunca imaginei que escreveria algo. Não sou muito bom com essas coisas. Bom, pelo jeito, não tenho mais chances de continuar vivo. Acabei sendo mordido e agora estou infectado. Eita. Eita. Infelizmente, terei que deixar o meu melhor amigo, Rocambole. Peraí, quem é Rocambole? Peraí, tem mais alguém aqui dentro? Que agora ele tem que deixar um amigo dele. O nome do amigo dele é Rocambole, mas vamos continuar aqui. Ele é incrível. O amigo dele é incrível, ele disse, hein? Com certeza irá cuidar de você também, assim como cuidou de mim. É um cachorro, Loki. Deixei o cachorro trancado no banheiro para não acabar... atacando ele. Nossa, olha, ó, ele foi generoso, hein? Tome cuidado, não, tome conta dele e ele irá tomar conta de você também. Assinado, mas o que eu não entendi futuro é o quê? Infectado. Esse cara aí falou que não é de escrever, mas ele escreveu bem, eu me emocionei agora. Nossa, a história foi emocionante, hein? Você viu que ele trancou o cachorro no banheiro só pra ele não atacar o cachorro quando ele virasse zumbi? Você viu que tá, tipo carabão? Assim, eu dei uma olhada, essa porta aqui é o armário, então provavelmente deve ser outra... Tem um cachorro! O cachorro tá aqui, Loki! Tem um cachorro mesmo! Meu Deus do céu, eu acho que é o amigo dele, Rocambole! Que é isso? Tem um doguinho calma, aqui, calma, Loki! Calma, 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 coruja, isso é um Rottweiler, toma cuidado! Você sabe que Rottweiler são animais agressivos, ele pode achar que a gente é estranho. Calma, vai devagarinho. Calma, Loki, ele disse que o amigo dele é incrível, então se o amigo dele é incrível, ele deve ser um cachorro bonzinho. Não, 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 não. Oi, doguinho bonzinho! Vai assim, leva um osso pra... primeiro! Que bonitinho, Loki! Olha isso aqui, que fofinho! Coruja, ah, leva Loki. Um osso! Ele tem uma coleirinha, caraca, Loki, a gente pode ter um cachorro pra gente! Mas como é que faz pra ele seguir a gente agora? Vem cá, cachorrinho, vem cá! Você tem osso, Loki? Você tem osso? Tenho osso, deixa tem ver. Osso. Deixa eu ver se eu consigo dar pra ele. Será que a gente consegue domesticar esse doguinho aqui? A gente consegue pegar ele pra gente? Oi, aí, Rocambole. Tudo bom, Rocambole? Bom demais? Ou será que ele gosta de carne de zumbi? Vê se ele gosta de carne de zumbi, talvez ele... Loki, tem como fazer ele seguir a gente. Caraca, que legal. É como se fosse uma parceria. A gente dá um osso pra ele e ele vai seguir a gente 100 mil dias. Caraca, esse cachorro... Meu Deus, esse cachorro é facinho, facinho. Já trocou rápido o dono, já? Caraca, então a gente consegue domesticar ele? Então vou dar um osso pra ele virar nosso amigo por 100 dias, 100 mil dias. Vamos lá, pega aqui, fi. E aí, ele consegue seguir a gente agora? Deixa eu ver. Vem cá, doguinho. É, doguinho. Aí, ele tá seguindo a gente. Ih, mas ele tá preso, Loki. Eu não consigo passar pela porta. Peraí, eu tenho picareta, tenho picareta. Quebra a porta aí. Tá quebrando. Calma aí. Quebra a porta. Aê, Loki! Ele é nosso! A gente tem um cachorrinho no Apocalipse, Loki! Vem pra cá! Eita! Posso pular a janela? Eita. Ele é inteligente! Eita! O cachorro é rápido, filho, viu? Ele foi! Que bonitinho! Agora eu quero um cachorro no Apocalipse também. Será que ele vai ajudar você quando tiver vários outros zumbis? Ele vai atacar, tipo... Sabe o que eu pensei agora no Eu Sou a Lenda, velho? E você lembra que o final do cachorro não foi legal. O cachorro virou zumbi também. Será que aqui é possível? Ah, eu acho que é possível, né? Por isso que aquele homem ali que virou infectado trancou ele no banheiro pra não acabar atacando o cachorro. Mas eu acho que ele trancou porque ele não queria comer o cachorro. Ó, mas ele disse algo interessante aqui no final, que ele falou bem assim, ó, tome conta dele e ele irá tomar conta de você. Eu acho que sim, eu acho que esse cachorro aqui chamado Rocambole, ele vai proteger a gente se algum zumbi tentar atacar eu ou o Loki. Isso vai ser muito bom. Boa! Ganhamos um cachorro. Ô, Rocambole, você é muito bonito, você é meu cachorro, você é lindo, cara. Quem é o papai? Quem é o papai?
Meu Deus do céu, que ridículo. Loki, não vamos perder muito tempo, não? Agora que nós temos um doguinho e ele tá me seguindo, isso é muito legal, velho. Olha isso aqui, que legal, família. A gente tem um doguinho no Apocalipse agora. Que bonitinho. Rocambole é muito fofinho. Mas tá legal. Vamos aproveitar que agora a gente tem um cão de caça, um cachorro pra proteger a gente. Peraí, Coruja. É só um hot file. Você fala um cão de caça, a gente nem sabe, velho. Não, você... Calma aí. Mas peraí. Você tá aumentando muito. Tá botando a expectativa muito lá em cima. Ele pode ser só um chihuahua. Hot file é chihuahua. Não, peraí, isso aqui não tem cara de chihuahua, o chihuahua é muito menor, Loki. Isso aqui é um Rottweiler feroz. Não, mas eu tô querendo dizer que ele pode ter a personalidade de um chihuahua, até porque ele não tá com a gente até agora, nem fez, nem rosnou. Ah, mas eu gostei dele, ele é muito fofinho. Ele tem cara de Rottweiler bonzinho, olha lá a linguinha dele pra fora quando ele vem atrás então, da gente. Então, ele não é de caça, porque cão de caça são perigosos. Isso aqui... Não, isso aqui tem cara de perigoso. Só de você olhar o porte desse cachorro, você vai falar que ele é perigoso. Bom, Loki, a gente pode aproveitar que a gente tem algumas moedas aqui e aproveitar... E usar a máquina do mercado do Carlinho. Ah, é o Carlinho, filho. A gente não encontrou o Carlinho até agora. Vou usar tudo, hein. Vem cá. Aí, ó. Veio bebida boa pra gente, hein. Veio uma poção de Night Vision. Deixa eu ver o que veio mais pra gente aqui. Veio uma poção de... Coruja, você agora tem um cachorro. Alimenta o cachorro. Ah, a gente tem que procurar uma carne, né, pra alimentar ele, né. Mais Night Vision. Será que ele gosta de carne de zumbi? Você gosta de carne de zumbi? Pera aí, eu tô pegando regeneração, isso é muito bom. Qual o nome a gente vai colocar no cachorro? Tem que ter um nome. E cura. Legal, consegui bastante coisa boa, Loki. Tá, não, mas o nome dele já é Rocambole. A gente tem que deixar ele como Rocambole, né? Ah, não. Rocambole é o nome do antigo dono. Ah, bom, se a galera quiser trocar o nome dele, aí é com vocês, família. Porque eu agora... posso chamar ele de Rocambole Loquinho? Não, pelo amor, Rocambole Loquinho é péssimo, pelo amor de Deus. Galera, coloquem nomes criativos aí nos comentários e o mais votado, que mais tiver like, a gente coloca no nosso novo cachorro do Apocalipse. Sejam criativos com os nomes, hein? Eu quero ver que eu vou dar coraçãozinho pra todo mundo, meu querido. Ah, comenta aí embaixo se vocês gostaram do Rocambole Loquinho. Ou talvez, Rocambole Claudinho. Nossa, é Rocambole Claudinho é péssimo, pelo amor de Deus. Não coloquem Rocambole Claudinho que eu não vou dar coração, hein? Bom, senhoras e senhores, a gente tem vários locais interessantes pra gente começar a explorar. E no caso, o que eu escolhi pra hoje foi esse ferro velho. Porque eu acho que nesse ferro velho a gente vai encontrar coisas interessantes. Ah, tem caixa d'água! Loki, tem caixa d'água aqui no ferro velho. A gente pode conseguir água aqui. Me dá a picareta. Não. Mas por que não? Porque eu não quero. Tá bom, então vai você. Fura lá. Não, é porque essa caixa d'água é velha, não vai ter nem água lá dentro. O calor que tá fazendo já deve ter secado tudo. Você não sabe, tem um cano aqui, esse cano tá vindo aqui pro chão. Pode ser que ela tire a água lá do fundo. A água deve estar aqui embaixo, ó, na terra, ó. Não sei não, você quer dar uma procurada lá? Vai lá, vai você então, jovem dinâmico. E pior que já tá quebrando nossa picareta, hein, já tá escuro. Loki, toma cuidado que eu percebi que os infectados... Eita. O que foi? Tem um porão ali na frente, Loki, e as luzes estão acesas. Será que tem alguém ali? Ai, tem uma câmera de segurança. Vai logo, pega água logo, cara. Pelo menos deve ser algum lugar de sobrevivente. Deve ter alguém vivo lá dentro, Loki, tá? Deve ser o Carlinho, o Carlinho, dono do mercado. Ó, pode ser meme, hein? Ô, Loki, eu não tô conseguindo quebrar, não. Eu acho que isso aqui é um material inquebrável, hein? Será, Coruja? Peraí, deixa eu ver se tem alguma entrada por cima. Aqui, ó, tem uma escada aqui, Coruja, na lateral, burro. Tem como entrar aqui? Mas eu não tô conseguindo quebrar, não, Loki. Vê se tu consegue quebrar isso aqui. Que estranho. Ah, é porque tu não sabe a técnica milenar. Calma aí. Vamos ver. Ah, não, eu não consigo quebrar. Por que eu não consigo quebrar? Olha lá, pega. O que é isso aqui? Não, se era isso que você queria, então toma. Pera, isso aqui é água? Oh, você é pegou água, água, é você água. Você conseguiu pegar, mas essa água aí... ela não tá purificada, tá água poluída. Eu não consigo pegar água, por que eu não tô conseguindo pegar? Pega aí pra mim, Loki, tem algum bug que tá dando. Aí, pegou? Pegou a aguinha? Peguei, pega aí, ó. Nossa, mas essa água aqui tá cheia de lama, Loki. Nossa, é água de ferrugem. É água de ferrugem, Loki, não toma não, vai dar tétano. Não, tem que... Ah, mas aí que tá, água... Eu vi já um vídeo na internet do TikTok, no TokTik, que você coloca água aquecida e faz uns purificadores... Que ela fica cristalina. Então a gente vai fazer esse purificador logo, fi. Mas no caso, pelo que eu sei, é só a gente ferver a água que ela vem tudo purificadinha. É só ferver. Ó, você viu que o Rocambole ficou cuidando da gente ali enquanto a gente tava no... Na caixa d'água? Ele ficou só de olho, fi. Se o zumbi aparecesse, ele tava só no jugular. Ele só dava uma no zumbi, fi. Ó, tem um portão aqui que aparentemente essas portas vão dar pra algum tipo de porão, hein, Loki? Mira aí que eu vou abrir. Você abre. Beleza. Vou abrir porque aparentemente tem uma câmera. Eu acho que essa câmera aqui tá mirando pra gente. Deve ter algum supermente lá dentro. Peraí. Eita, bom. quebrou a câmera. Vou abrir, Loki, vou abrir, hein. Não tá funcionando mais, não. Vamos abrir agora, hein. 3, 2, 1 e... Abri! E aí, o que tem aí dentro? Cadê minha espada? Ah, eu vou usar a espátula. Lugar vazio. Não tem nada. Não, espátula é sacanagem. Ui, tem uma cabeça de zumbi aqui, Loki. Ai, tô infectado! Calma. Loki, atira nele! Atira nele! Calma. Tô infectado aí! Atira! Nossa, meu Deus! Cara. Meu Deus do céu, você despedaçou ele com a 12. Você viu que lindo? Meu Deus do céu! Ó, tem uma luz aqui em cima, hein. Será que ela liga? Ela liga.
Tem coisa aqui, ó, tá vendo? Caraca, parece que deixa eu trocar aqui. Nossa, isso aqui sabe o que parece? Um bunker de algum maluco da cabeça. E ele tava fazendo experimentos científicos. Ah, não, e talvez ele tenha morrido. Porque, tipo assim, tem uma cabeça aqui em freezer pra guardar órgãos. Ah, meu Deus, eu arranquei a cabeça do zumbi! Ai. Eu arranquei a cabeça do zumbi! Ataca, Rocambole! Por que o Rocambole não tá atacando? Rocambole, você tem que atacar os zumbis, Rocambole. Que é isso? Ô, Loki, agora que eu lembrei que eu consegui a arma dentro do cofre, eu não tava usando ela? Olha que burro. Ah, você é um burro. E olha só, aqui dentro também tem uma granada de fumaça, tem umas munições de Winchester, tem teia de aranha, tem um negócio pra colocar. Cara, realmente era um bunker de uma pessoa que tava fazendo estudos aqui, experimentos. É, bem que parece mesmo, mas eu consegui alguns equipamentos aqui, hein? Tem munição pra .308, tem cartucho pra .5.56, tem... Ah, ai, meu Deus! Que é isso? Ai, Loki! Zumbi, sai da frente! Boa. Matou ele, hein? Matou ele bonito, hein? Pronto, acho que agora não vai vir mais, não. Tá, perfeito. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem uma mira, que eu provavelmente a gente deve conseguir equipar nas armas. E tem isso uma granada aqui de fumaça. Você pegou aí, ó, a granada de fumaça. Ai, droga. Ah, não! A gente vai morrer sufocado, Loki! Sai daqui, Loki! Meu Deus do céu, Coruja. Abre a porta! Venha, Rocambole! O Loki é maluco, tá com a granada de fumaça lá dentro, a gente ia morrer lá dentro, Loki. Mas tá legal. Isso foi muito interessante porque a gente encontrou muitos equipamentos. Além da arma que a gente tem, olha que legal, galera. A gente tem uma mira e a gente tem provavelmente algo que deve colocar a mira pra gente conseguir adaptar nossas armas. Porque pra quem não sabe, a gente tem um mod muito legal de armas aqui, que são dessas armas bem equipadas, que a gente consegue meio que fazer equipamentos pra elas. Se eu clicar um botão, a gente vai ter opções pra fazer equipamentos pra nossas armas. A gente consegue meio que fazer o que a gente quiser e modificar do jeito que a gente quiser, ou seja, deixar a nossa arma com a nossa cara. E aqui a gente tem umas coisas bem legais que meio que mostram o dano e meio que a velocidade da nossa arma pra gente saber que arma que é melhor. No caso, essa arma aqui é uma Glock 18 C, muito boa por sinal. E eu vou equipar ela aqui com a mira que a gente conseguiu, ó. Ó, é, mas antes de equipar ela, eu acho que eu tenho que equipar a outra coisa que a gente conseguiu, que no caso é esse equipamento que a gente conseguiu lá no baú. Eu coloco esse equipamento e agora a gente consegue colocar a mira dela também. Olha só, Loki, meu Deus do céu, que da hora. Loki, que da hora, Loki, eu consegui uma Armona. E a Armona tá com mira agora, ó. Ó que chique, ó que chique. Tenho mira na arma, fi. Muito bom, fi, muito bom demais. Meu Deus do céu. Tá, Corujinha. Vamos aproveitar que tá de noite, porque, tipo assim, a gente pegou alguns recursos, a gente sabe onde tem água, a gente pode trazer vários outros potinhos aqui pra pegar bastante água naquele negócio ali, pra ter bastante água purificada, aquecendo. Só que eu acho melhor a gente voltar pro bunker. Por quê? Porque aqui na cidade você viu que tem vários lugares que a gente acha que tem sobrevivente. E possivelmente pode ter sobrevivente. Isso é verdade, isso é verdade. Visto que a gente encontrou um mercado, encontrou carro normal. Então, se essas pessoas voltarem, a gente vai ter um problemão. Então, vamos primeiro estudar mais a cidade ainda, pra ver se é só a gente que tá aqui, do que a gente fazer logo uma base aqui, porque senão vai dar problema pra gente. Você tem um ponto, hein, Loki? Você tem um ponto, concordo totalmente com você. Mas olha só, você percebeu que tem uma porta aqui? Isso aqui é uma porta, né? Isso aqui é um portão, não é? Tá de sacanagem. Tá de sacanagem, Loki, que é isso? Parece um lugar de armas e munição, mas eu não consigo abrir. Cara, deve estar trancado. Será que precisa de uma chave? Loki, acho que precisa de uma chave. Caraca, esse cara que morava aqui dentro, ele era muito inteligente. Será que abre coisa aqui? Deixa eu ver. É que eu não tô conseguindo interagir com nada, tá muito esquisito. Que estranho. Cara, eu acho que a gente precisa encontrar uma chave em algum lugar. Será que tem alguma chave em algum lugar aqui? Vamos fechar então, Corujinha, porque se o cara morreu e alguém passar por aqui, não vai desconfiar. É verdade, a pessoa aqui vai desconfiar muito, isso aqui é um portão, Loki. Vai não. Mas ok, senhoras e senhores. Eu e o Loki conseguimos encontrar muitas coisas interessantes, além do nosso novo amigo Rocambole. A gente tem um cachorro no Apocalipse que não protege muito, mas pode proteger a gente alguma hora. A gente pode treinar ele, hein, Loki. O que, que é isso? Isso aí foi uma tentativa de esconder o portão secreto? Tá escondido. Se ninguém souber já antemão, ninguém vai ter o trabalho de tirar o negócio que tá ali, entendeu? As pessoas vão ficar com preguiça. Entendeu? Nossa, velho, eu não sei. Você quer que eu dê uma resposta amigável ou uma resposta do que realmente eu tô pensando? Qual? É opção, você escolhe. Amigável. Vai se tratar, amigo. Mas ok, senhoras e senhores. Eu e o Loquinho já fizemos bastantes coisas hoje. A gente já conseguiu encontrar muita coisa legal. Eu acho que tá na hora da gente trancar isso aqui. Logo, logo a gente vê o que a gente pode fazer com esse... bunker, né? É um bunker, né, Loki? É um bunkerzinho de alguém bem esquisito. Bem esquisito não, foi uma pessoa muito inteligente. Rocambole, vem comigo. Não esqueçam de dar o nome pro Rocambole. Inteligente seria se ele tivesse vivo até agora, igual a gente. É verdade, hein? E uma coisa que a gente percebeu é que aqui nessa cidade, por ser muito calor, a gente tem poucos infectados na rua, né? Geralmente esses infectados ficam dentro de mercados, dentro de hospitais, dentro de hotéis, dentro de bunkers, porque lá dentro é mais fresco.
o parasita não gosta muito do calor, né? Não gosta, né? Porque é vírus, né? Eu acho que o vírus não gosta muito de calor, né? Eu acho. É um parasita ou é um vírus? E qual a diferença de parasita pra vírus? Aí que tá um ponto. Você vai perguntar pra galera agora, porque nem eu sei. Nem eu sei disso, hein? Nem eu sei, hein, Rocambole? Nem eu, você sabe, Rocambole, de alguma, qual é a diferença de vírus pra parasita? Eu acho que parasita tem que vir de alguma coisa que você coma, porque, tipo assim, é um bicho pequeno que cresce dentro do seu corpo, e eu acho que vírus é micro-organismo. Verdade, hein? Você tem um ponto, hein? O Loki tá estudado, hein, família? Bom, largando os estudos do Loki pra depois, o Loki Shu, a gente vai voltar pro nosso bunker, a gente vai começar a equipar mais ele, porque ele fica mais longe da cidade, e isso tá pode ajudar calor, muito calor, a gente, porque no bunker a gente pode fazer máquinas, pode fazer um stand de tiro, pode fazer um arsenal de armas, tem como fazer muita coisa legal. Então, senhoras e senhores, esse episódio de Infectados vai ficando por aqui, eu e o Rocambole e o Loquinho vai ser legal e vai dar um tchau e falou! Yeehoo!